quarta de voz. Close aqui, Marcelo. Quarta de voz com dupla ressonância, gente, ó. Desmanche na baixaria, toda completa. Toda completa que você precisa de um acordeão profissional, ela tem. Ó, o gravão disso aqui, ó. Uma folga nada, tudo certinho. A mão direita, enfim, ela toda completa, bassom, né? Acordeão, bandoneão. Ó, o acordeão dela. Olha que som. Pagamento, parcelamento, tem tudo aqui. O importante é você sair com a sanfona. Valeu, moçada!